mini barquinho. Eu vou pegar aqui. E volto já. Pegar a caneta. Galera, peguei. Tô olhando meio porque tá muito grande. Peguei o copo. Bora encher. Encher, galera. Agora é hora de botar. E bora lá, galera. Já botei. E hora de... Tá. Porra, menino. Olha isso aqui, cara. Porra, galera. Olha isso aqui. Sério.